Olha esse aspirador de pó portátil, com apenas uma passagem, ele faz um trabalho impecável, deixando o carro completamente limpo em segundos. Adeus ao gasto constante no lava-jato e olá economia. Com um motor de 6.600 RPM, o dobro da potência dos aspiradores convencionais e 3 modos diferentes, aspirar, vácuo e sopro, é praticamente impossível deixar qualquer sujeira para trás. E o melhor, você só paga na entrega e recebe o aspirador em 24 horas. Aproveite a praticidade agora.